Bem, meus amigos de Vale do Anari, por aqui o trabalho não para. E agora, mais uma ação do nosso mandato a favor de Vale do Anari. Prefeito Anildo, daqui a pouco, vai assinar o termo de convênio de sinalização das ruas e avenidas do Vale do Anari. É um investimento de mais de 700 mil reais que o nosso mandato fez gestão e o governo de Rondônia investiu em Vale do Anari. Então, daqui a pouco, as obras se iniciam no município de Vale do Anari. Feliz, prefeito? Muito feliz. Obrigado, deputado. Obrigado ao nosso governador Marco Rocha. Que Deus abençoe vocês. E é isso aí. E a gente segue trabalhando. Obrigado, deputado, mais uma vez. Sempre parceiro do Vale do Anari. Forte abraço e fiquem todos com Deus.